Fique sabendo de tudo com Jocélio Leite. Hoje eu tive um sonho que foi o mais bonito que eu sonhei em toda a minha vida. Sonhei que todo mundo vivia preocupado, tentando... A Pastoral da Criança é o organismo de ação social da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, a CNBB, vinculada à Comissão Episcopal para o Serviço da Caridade, da Justiça e da Paz, que tem como objetivo a promoção do desenvolvimento integral de crianças entre 0 e 6 anos de idade em seu ambiente familiar e em sua comunidade. Presente em mais de 30 mil comunidades ligadas a 7 mil paróquias das 272 dioceses do Brasil, a Pastoral da Criança já se estende também a outros países. Os voluntários da Pastoral da Criança, membros da própria comunidade, acompanham as famílias assistidas, procuram orientar sobre os seus direitos e deveres, buscando uma melhor qualidade de vida. Ontem, dia 8, sábado, em Assaré, foi comemorado os 16 anos de atividade da Pastoral, com uma grande festa no Centro Social Maria de Jesus Oliveira para todas as crianças assistidas pela entidade em Assaré. Com o apoio do empresário Manuel de Lino, proprietário da empresa MA Variedades, e com as parcerias da Secretaria de Ação Social do município e Pastoral da Criança, além de ter sido realizadas apresentações de bandas de música, grupo teatrais e brincadeiras, ainda foram oferecidos salgados, doces e refrigerantes, que receberam cada uma brinquedos de presentes. Nossa reportagem falou com os representantes da Pastoral da Criança e com a coordenadora de políticas públicas sociais, como também com a presidente do CMPCA, Conselho Municipal dos Direitos da Criança e Adolescentes de Assaré. É com muita alegria que estamos registrando nesse momento essa grande festa dos 16 anos da nossa Pastoral da Criança aqui na nossa paróquia de Assaré. É uma caminhada de muita luta, mas com muito amor e dedicação das líderes que trabalham, fazendo esse trabalho nas comunidades. No momento nós temos 10 comunidades atuando, nós temos 440 crianças sendo acompanhadas e em torno de 45 gestantes. É com muita alegria que nós estamos recebendo essa festa, que é uma parceria da MA Variedades que está oferecendo. Então, assim, a gente tem que falar sobre a gratidão, né? A gratidão da MA Variedades que está doando esse presente para as crianças da Pastoral. E essa festa, né, de hoje tem uma parceria que é com a assistência social. As meninas estão aí dando esse apoio na questão das apresentações. Também eu acredito que vão ajudar a servir lanche, fazer a entrega também dos presentes. E o principal, que sem essa pessoa, né, da MA, que eu estou sabendo agora como é o nome da empresa, a gente não ia também ter essa condição de presentear cada criança da Pastoral, porque são presentes bem, né, são bons os presentes. E é obrigada, viu, Mané? Estamos aqui para parabenizar a Pastoral da Criança pelos seus 16 anos aqui em Assaré, né, e também agradecer a MA Distribuidora pela festa, pelo patrocínio, né, por esse apoio à Pastoral da Criança, né, porque é uma festa, uma iniciativa muito bonita e está trazendo todas as comunidades para fazer esse dia de celebração especial em comemoração aos 16 anos da Pastoral da Criança. Eu, como líder, né, comunitário, me sinto muito honrado em fazer parte da Pastoral da Criança e agradecer mais uma vez a esses patrocinadores e a todos os envolvidos nesse grande evento. Essa parceria com a Pastoral é uma permanente, né? Até porque a Pastoral trabalha o grupo de crianças e gestantes, que na verdade é o grupo que a gente mais se preocupa no município e também na ação do Ser Unicef. Então sempre nós fomos muito parceiros na questão de eles
ajudarem eles nas ações. Eles participam também, a pastoral, do comitê gestor do selo. E eles pediram para hoje fazer essa comemoração aqui no centro. Aí nós disponibilizamos o centro, o pessoal do centro desenvolveu as brincadeiras, as ações que vão ser feitas no percorrer desse período da comemoração. E também a gente está aqui para agradecer muito, né, a Manuel, a irmã dele, a família, as famílias dele, por essa iniciativa. E nós, juntamente com a Pastoral da Criança, estamos organizando esse evento lindo em comemoração aos 16 anos, né, da Pastoral da Criança aqui no nosso município. E nós fazemos esse trabalho em comunhão, né, com a Pastoral da Criança, onde nós do Conselho trabalhamos criança e adolescente e a Pastoral da Criança, mais específico, o público infantil. E nós temos essa parceria aqui no município. E hoje, em comemoração aos 16 anos, né, uma satisfação imensa poder fazer parte dessa festa linda, né, da Pastoral da Criança. Josélio Leite.